O seu tempo, seja pouco ou seja muito, é só seu. Por isso, deixe de marcar os segundos, por mais curtos que pareçam. Esqueça que os minutos passam. Horas? Que horas? Você precisa relaxar um pouco. E a sua beleza merece um tempo incontável. Chegou em Porto Alegre um novo conceito em beleza e bem-estar. Eros Affini. Para você, no seu tempo.